Foi. Tchê, tchê, tchê. Agora que tem que mandar limpar, pô. Tem umas calocas inchadas aqui. A máquina aqui, né? Limpando tudo. É. Isso aí é ruim, faz mandar o meu. Aquele ali que é a mãe dele, ele ficou novo daquele. O bichinho tá com todo o rosto desse chupar. Ele é a mãe dele aí, ele. Papai comprou aí. O bichinho tem mãe, a vida dele é mamar novo daquele macho. É mesmo? Tá? Vamos aqui após o bichinho tá com cupia, para vender ele. Que coisa fofa. Nem já dentro do mato. Nega, amor. Oxe, tu já panone. Tu já panone. O bichinho se regando, né? Parece um bodinho. Parece um bezerro. Um bodinho. Agora tá mais bonito, pra ver chegou ali. Tu picava nesses matos caía. O bichinho tava morrendo de fome. A mãe morreu e veio tudo.